9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Então, eu resolvi que eu vou fazer vídeos em português também, porque número 1, eu sou brasileira. Número 2, eu tava olhando os gurus brasileiros, as gurus brasileiras, e vocês são ótimas, parabéns. Mas eu vi que não tem tantos gurus brasileiros, a maioria são americanas, são o pessoal da Inglaterra. Então eu resolvi fazer também pro pessoal, que eu sei que brasileira é vaidosa, brasileira é linda. Então eu espero que vocês gostem, tá? Vamos começar? E o look que a gente vai estar fazendo hoje é usando esse aqui da L'Oréal, o Hip. Esse aqui é o Foxy 808. Eu não sei se no Brasil o nome é diferente. Acho que não, né? Mas é esse daqui. Eu já coloquei base, já coloquei corretivo, já meio que contornei o meu rosto um pouco. Então, vamos começar. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser pegar essa cor aqui, mais rosada. Se você não tem esse produto aqui, você pode usar uma coisa parecida. Eu uso esse, tenho quase todos desse daqui, mas você usa o que convém, o que é melhor pra você, uma cor parecida. Isso é uma ideia, não tô falando que você tem que usar esse, tá? Então a gente vai pegar essa cor aqui mais clara, esse meio rosado aqui, e vamos colocar na pálpebra toda. Então, como vocês podem ver, não é uma cor forte, é uma cor clara. Nem dá pra notar muito, mas ao mesmo tempo já te dá aquele brilhinho, não fica uma coisa tão pelada assim. E tem aquele sobretom assim de rosa, né? Então, agora a gente vai pegar essa cor aqui, esse marrom mais escuro, e vamos colocar aqui. Bem aqui, eu não sei como que fala isso em português, mas... Não era pra colocar ainda. Mas então, bem aqui, tá? Então você pega uma... Ui... Pega uma... um pincel mais pontado, assim, tá? Então, a gente vai estar trazendo de fora pra dentro, reforçando aqui fora. E mexe um pouco assim pra misturar, pra não ficar com linhas muito discretas. A próxima coisa que a gente vai fazer é pegar isso aqui, é da Physicians Formula, da coleção Baked Collection. Isso aqui é Baked Sand. De novo, eu não sei que produtos que tem aí, mas você pode ver uma cor parecida, entendeu? E a gente vai usar essa cor mais clara aqui. É quase um pérola, assim, mais ou menos. E a gente vai colocar aqui debaixo da sobrancelha. Então você pegue agora um pincel limpo. Não dá dano pra ver tão bem por causa dessa luz. Tá chovendo lá fora, o dia tá vendo, tá tudo laranja aqui atrás, tá ridículo. Mas pegue um pincel limpo e a gente vai fazer movimentos circulares bem na divisão de uma cor com a outra pra gente poder misturar, tá? Se você quiser deixar assim, quiser deixar um pouquinho mais dramático, tudo bem, tá? É só a minha preferência pra hoje. Agora a gente vai usar um lápis preto líquido pra passar aqui, bem aqui, entendeu? E, desculpa, eu não sei falar tão bem o português, não sei todas as palavras, tá? E a gente vai passar aqui, não precisa fazer uma linha tão grossa, mas também não precisa fazer tão fina. De novo, é a sua preferência, se você quiser fazer uma coisa mais discreta ou uma coisa mais dramática. E meus bichos estão se matando ali atrás, ó, cachorro, gato, cachorro. Eu meio só que contorno com o lápis líquido, então agora a gente vai usar um lápis comum mesmo pra preencher os lugares que não estão perfeitos e passar por baixo. So now we're going to apply mascara. I'm gonna use Maybelline Stilettos.
Ok, então esse é o look final, tá? Espero que vocês gostem. Por favor, deixem comentários, me adicionem, porque eu tô começando agora no YouTube, tá? Então, espero muito que vocês gostem, tá? Muito obrigada por assistir. Tchau! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.